E aí, cambada do YouTube, tudo tranquilo pra mais um vídeo? Cara, é o seguinte, vou voltar a jogar FIFA, vou voltar pra aquecer pro 2017. Vai sair o FIFA 17 aí, mano, então eu quero muito jogar, sou fã de FIFA aí, sempre joguei FIFA, então... Seguinte, mano, vou voltar o 16, eu tava bem desmotivado a jogar, mas agora eu comecei a jogar de uns dias pra cá e comecei a gostar de novo. E, bom, vamos ver, né, cara, eu vou tentar iniciar mais um modo carreira aqui no canal e vamos ver até onde vai aqui. Eu creio que esse eu consigo terminar, cara. Tomara que esse eu consiga terminar. E é claro, tudo vai depender mesmo do apoio de vocês. Se tiver muita gente querendo ver FIFA no canal, se cada vídeo chegar, tipo, sei lá, 400 likes, aí sim eu continuo trazendo, entendeu? Eu vejo quando a série cai muito o rendimento e a galera para de ver e tal, aí eu acabo desanimando mesmo, desistindo. Mas essa eu não vou desistir, claro, porque eu sei que vocês vão me apoiar nela, né? E é o seguinte, por que que eu me motivei a jogar o modo carreira de novo? Eu tava jogando FIFA esses dias, eu tô jogando vários amistosos online no FIFA aqui, e é o seguinte, cara... Eu comecei a jogar muito com o Manchester City aqui e eu comecei a imaginar como seria o Manchester City depois do Guardiola. Quando o Guardiola vai assumir o Manchester City na próxima temporada, eu tô muito afim de saber como é que vai ser. Então, o que eu fiz, cara? Eu pensei e falei, mano, eu vou ser um Guardiola da vida, eu vou pegar esse Manchester City, vou dar uma renovada, porque é o time que mais vai mudar, vocês podem ter certeza disso. É o time que mais vai mudar, parece que vai ter uma mudança geral lá no time e vai sair muitos jogadores e entrar muitos jogadores novos. Então, é o que eu vou fazer, mano. Eu vou tentar mudar esse Manchester City, dar outra cara pra esse time. E eu quero treinar esse Manchester City. Vamos então no FIFA. Eu achei muito legal isso. E isso do que eu falo é do Guardiola assumir, né? O Manchester City para a Breakfast Premier League. Vai ser um desafio para ele. E bom, conto com o like de vocês. Vamos tentar chegar a 400 likes nesse vídeo. E assim a gente continua com a série, tá? Eu vou tentar fazer diariamente agora. Vamos ver se eu vou conseguir encaixar ele no horário aí. Eu ainda não sei o horário certo, mas assim que eu souber eu falo para vocês. Que a partir de agora vai ter um horário certo para tudo no canal, tá? Então... Vamos lá, eu vou começar, bora lá, pontapé inicial. Deixa eu escolher aqui, tá como meu time preferido. Eu criei uma conta nova na live, porque a última que eu criei, mano, a última que eu tenho, deu muito problema no FIFA. Toda vez que eu iniciava um modo carreira, sempre dava merda, por causa do não sei porquê, minha conta sempre dava bosta, tá ligado? Agora não, agora vamos pra frente. E tá aqui o Manchester City, eu vou renovar tudo, muitos jogadores daí vão sair. Então eu vou tirar muitos jogadores. E como vocês sabem, eu não sou jogador pro de FIFA, então eu não vou jogar no mais difícil, mas também não vou jogar no mais fácil. Eu vou jogar, deixa eu ver qual que é o máximo, lendário. Eu vou jogar no internacional, tá? Pra mim é aprendendo aos poucos. E depois, se a gente ficar bem bom mesmo, a gente vai pro lendário. Mas no início eu vou começar no internacional aí pra gente pegar a prática, né? 6 minutos, mano. Acho que 6 minutos tá de bom tamanho. É, rigidez financeira, beleza. Dólares, é isso mesmo. Fazer download do mais recente. Competição europeia na primeira temporada? Não. Porque eu não quero disputar Champions League nessa primeira, eu quero disputar na segunda, eu quero eu classificar e ir pra Champions League, tá? Ou é melhor, bom, já que o Guardiola vai pegar na Champions, né? Acho que seria legal a gente pegar na Champions, será? Vamos ver que grupo que a gente ia cair aqui, mano. Vamos dar mais uma sorteada, né? Porque senão cai muito clube esquisito. Refazer a chave, sim, beleza, agora caiu bacana. Vamos ver que grupo que a gente vai cair, aonde tá? PSV, Valencia e Lazio, então dá pra ir, vamos sim. Vamos nessa, maluco. Vamos nessa Champions aí. Desabilitar a primeira janela, não. Tranquilo, vamos assim, moleque, cara. Eu vou jogar, bora, eu espero o apoio de vocês nisso. Tá baixando os elencos mais atualizados aí do momento. A minha internet é lerda até pra baixar um negocinho desse, cara. Meu Deus, é incrível. E, cara, logo de cara eu já tenho uma lista de jogadores aqui que eu tenho pra contratar, baseada nos comentários de vocês da Master League, tá? Então, deixem aí comentários diferentes dos que vocês deixam na Master League, de jogadores diferentes. Porque os que vocês comentam na Master League eu já tenho uma pá de comentários aqui, mano. Então, vamos lá. E eu não lembro como é que faz pra escrever o nome aqui, qual que seria o mais certo. Eu sei que tem um aqui, calma aí. Bom, cara, eu tô muito animado pra jogar o FIFA 16 de novo, pra iniciar esse novo modo carreira aqui com vocês. E eu espero que vocês também estejam animados e apoiem no like, tá? Então tudo vai depender de vocês aí, se a série continua ou não. Eu gosto muito do FIFA, cara. Do 16 eu fiquei meio com o pé atrás, não consegui jogar direito, acabei me perdendo, achei o jogo muito, sei lá, muito diferente dos últimos que eu tinha jogado. Eu não joguei o 15, joguei o 14. 14 pra trás eu joguei todos, eu tenho todos aqui na minha casa, mano, pro 360, né? E é isso. Bom, bora lá, eu espero que esse... A gente consiga terminar esse modo carreira. Eu não peguei sério, não fui firme no FIFA 16. E me arrependo muito porque hoje eu não sei jogar o jogo direito. Então eu quero começar a jogar direito aqui pra gente pegar o FIFA 17 já top de linha. Vamos criar um bagulho aqui, pá, deixa assim mesmo, depois eu renomei essa parada. Olha, convite pra pré-torneio de temporada. Sim, a gente vai avançar, vamos avançar pros convites, mas eu não vou jogar assim. Eu vou simular os jogos do bagulho aqui pra gente ver. Vamos colocar no mais difícil aqui, né, mano? Não, vamos colocar no mais... facinho de boa, por enquanto, nesse aqui, só pra gente, no médio, né, pra gente treinar o nosso time ali em amistosos. Bom, vamos lá então,
E vamos abrir, eu tô com uma lista de time, como que eu quero que esse time seja, mano. Nossa, mano, eu rabisquei muito um caderno que eu tenho aqui, que eu faço essas coisas, pra formar esse time aí que eu tô pensando, tô em mente. Bom, vamos lá, vamos dar uma olhada nesse elenco logo de cara aqui, né, ver o que que tá acontecendo, cadê? Clube, elenco, bora ver. Seguinte, o esquema que eu quero implementar é tipo o Bayern de Munique do Guardiola mesmo, e tipo o Corinthians do Tite, mano, que é o 4-1-4-1, né, mais ou menos esse aqui, ó. Ali aparece 4-5-1, mas é esse esquema mesmo. É o 4-1-4-1. Faz esse aqui o primeiro volante. Ó, fico olhando. É MDMC, né? MC, ME, beleza. É assim mesmo. E, bom, assim que fica, ó. 4-1-4-1. Então eu vou colocar quem eu acho que deve ser para começar a temporada nesse time titular aqui. Eu vou montar aqui, já eu volto com vocês qual vai ser os jogadores utilizáveis que eu vou utilizar nesse time. Vamos lá. Bom, molecada, ficou assim então, ó. Joey Hart no gol, Otamendi e Company na zaga. Na lateral esquerda, eu prefiro o Kolarov do que o Clichy, então eu vou deixar o Kolarov aqui. E o Zabaleta na direita, eu prefiro ele do que o Sanha, né? Então vamos assim. E aí, na linha, primeiro volante aqui, o Fernandinho, né? Fazendo a proteção da defesa. O Fernandinho eu gosto dele, acho um bom jogador, então eu vou manter por enquanto ele. E vamos ver como é que vai ser. Depois o meio vem com o De Bruyne e Davi Silva. E aí pelas pontas ali, né, pelos meios mais avançados, vai jogar o Sterling do lado esquerdo e o Navas por enquanto, tá? O Navas eu não pretendo continuar com ele no time não. E vamos colocar o Navas aqui do lado direito por enquanto. E o Agüero no ataque, o Agüero acho que é o principal jogador desse time. E a gente, eu vou tentar manter ele no elenco e fazer um time para jogar para ele, que eu acho que ele é um grande atacante, mano, tem muito para evoluir. E acho ele top demais, então vamos. O Agüero vai ser o craque desse time, beleza? Assim que eu vou manter o time por enquanto, as primeiras contratações que for vindo vai ser pontuais. Eu vou tentar contratar uma contratação chave para cada posição, para as posições que eu acho que o time é mais carente. De resto, opa, peraí. De resto aqui, o que eu vou utilizar para mim, tanto faz. Chegar proposta para qualquer um desses jogadores aqui, ó. Sanha, Fernando, qualquer um deles. Demichelis também, não precisa mais. Qualquer um deles aqui que chegar, só não o Mangalá, o Clichy. O Cabaleiro também eu quero manter. E o Ilenátio, tá? Que eu acho que legal. E talvez o Boni, mas o resto eu quero me desfazer deles todos. A gente tem um bom elenco aí pra fazer dinheiro, né? Tem jogadores de bons valores aí. Então é isso. Vamos começar a mexer os pauzinhos aqui. Deseja salvar, sim. Vamos começar a mexer então com contratações e ver o que tem de novo aqui. Bom, logo de cara dá pra ver que a gente tem bastante jogadores emprestados, garotos que estão emprestados pra vários clubes aí da Inglaterra, tá? Então vamos fazer o seguinte. É, emprestado, emprestado, emprestado. Nossa, mano, olha o tanto de gente emprestado, cara. Tudo isso aqui é jogadores emprestados do Manchester City. Os caras têm muito, muito jogador, né? Vamos aqui então nos que estão no elenco, beleza. Tá, o Gum, esse goleiro aqui, eu não sei, por enquanto deixa ele aí. É, Barker meio eu não vou utilizar, então vamos já colocar ele. Vamos lá, o Firacer colocar na lista de empréstimo, né? No empréstimo, cadê ele? Transferências. Bom, molecada, eu mandei aqui, eu adicionei vários no, no, nos favoritos, jogadores favoritos aqui pra gente dar uma olhada. E vamos ver aqui em alguns que eu já andei perguntando o preço. Por exemplo, o Marcelo custa 39 milhões. O Sérgio Busquets, eu perguntei sobre ele ali com relação a seu interesse. Ele não será negociado. Então o Sérgio Busquets já pode tirar da nossa lista. E aqui o objetivo. Bom, vamos dar uma olhada aqui no nosso teto salarial, nosso teto de dinheiro, né, mano? Vamos ver quanto é que a gente tem aqui. Tá, a gente tem 108 milhões aqui, né, pra transferências e orçamento salarial de 375 mil. É, não é igual na vida real que a gente tem muito dinheiro para gastar no Manchester City, né? Aqui ele não é tão rico assim, pelo menos não nessa primeira temporada. Bom, então vamos lá, eu vou começar a negociar com alguns jogadores que eu tenho andado perguntando sobre eles. Vamos só dar uma avançadinha aqui antes, e tá chegando bastante coisa ali, porque eu perguntei sobre muitos jogadores, fiz proposta em alguns, e vamos lá então aos poucos. É, o Leicester recusou a minha proposta pelo Mahrez, né, mano? Mahrez, aquele camisa 10 deles, bom demais de bola. E eles não querem. Bom, eu vou tentar iniciar uma nova proposta para eles. O preço deles é 23 milhões e 500. Eu tentei enviar 12. Então vamos tentar fazer assim. Vamos tentar enviar 18. Vamos tentar enviar 16 para eles. Para ver se eles dão a quebrada ali. Eles aceitam o valor. Bom, ixi, mano. Os caras querem 29 milhões o valor que ele tá valendo ali por enquanto. Vamos lá? O Carvajal, os caras querem 44 milhões. Nossa, tá difícil, hein? Vamos fazer o seguinte: já que a gente tem bastante jogadores aqui pra poder trocar, o que que a gente faz? A gente seleciona algum jogador pra poder trocar. Por exemplo, um que eu não vou utilizar aqui. Vamos ver o Fernandinho. Fernandinho eu vou, né? Jesus Navas, vale 14 milhões. Davi Silva, 39. Sérgio Agüero, vamos tentar um da mesma área ali, a defesa. Ó, o Yaya Touré vale 27 milhões, cara. Seria interessante, hein? Será que eles aceitariam só o Yaya Touré? E depois aqui, sei lá, tipo 10 milhões, mas o Yaya Touré, vamos ver se eles aceitam esse valor aí, quem sabe, né? Vamos tentar enviar o Yaya Touré
pro Real Madrid. Vamos ver o que mais. Real Madrid, o Isco, 78 milhões, nem pensar. Jessé Rodrigues, 34 milhões. O Jessé daria pra fazer uma troca com alguém ali, hein, mano? Com alguém que eu não vou utilizar, quer ver? Um dos nossos meios de campo ali. O Davi Silva eu vou, o Mangala eu vou, o Boni, por exemplo. O Boni eu não vou utilizar, atacante, 26 anos, então vamos tentar dar ele. O valor dele é de quanto ali, velho? É, o valor dele é de 16 milhões, né? Vamos tentar fazer o seguinte então, vamos tentar dar mais 9 milhões aqui. Vamos ver se eles aceitam, tá? Vamos tentar mais algum, vamos ver. Aqui, o Galatasaray, o Alex Telles está emprestado. O Montoya também está emprestado, é do Barcelona. O Marquinhos, zagueiro, 36 milhões, então vamos já negociar com o Marquinhos. Vamos ver o jogador que a gente tem pra poder negociar aqui. Deixa eu achar, cara. O Nazi, eu não quero o Nazi. Eu acho que não seria um jogador utilizável, mas vamos dar nada mais alguns aqui. Por exemplo, Manu Garcia. Deixa eu ver, esse aqui é molecada. Molecada não vale muita coisa não, né, mano? Então tá complicado. O Fernando aqui, ó. O Fernando vale 7 milhões e 500. Acho que eles não vão aceitar. O De Michelis também seria um que dá pra utilizar. Bom, deixa eu achar um jogador mais ou menos da altura do valor aqui. Quem que foi mesmo? O Nazi aqui. Vamos tentar o Nazi. E aí eu tento aqui, quer ver? É, caramba. Deixa eu tentar aqui. Zero. Beleza. E mais 9 milhões. Não vamos tentar passar das duas cifras ali, né? Vambora. O Kanté também, um jogador do Leicester lá, um volante muito bom de bola, eles não querem negociar por enquanto, então beleza, se não quer, não quer. Bom, agora vamos dar uma avançada e ver o que chega de novidade aqui antes da nossa primeira partida, que eu vou simular essa copinha de início aqui, de pré-temporada, eu vou dar uma simulada nela, porque a gente não precisa muito dela, né, mano? Vamos lá, proposta de transferências, recebemos uma proposta por Sérgio Agüero. Mano, os caras querem quantos? 70, os caras querem dar 70 milhões no Sérgio Agüero, cara. Nossa, não vou vender o Sérgio Agüero, ele é o nosso principal jogador, então eu não vou vender ele por enquanto, tá? Vamos fechar aqui, recusar o Bayern de Munique, quer comprar ele. Jogador contundido, o Zabaleta se machucou, o Zabaleta é foda, mano. É, por enquanto mais nada, conversa dos jogadores, aqui o cara querendo oportunidades. Bom, vamos dar mais uma avançada. Por enquanto eu vou simular essa partida aqui, vamos simular, corrigir o problema. É, substituir automaticamente. Temos jogadores convocados para a seleção, né? Então vamos lá resolver esse probleminha aqui. O Boni, colocar o Boni para jogar, para dar uma valorizada em alguém. Também o Otamendi também está com a sua seleção. Vamos colocar aqui o Mangala. Vamos lá, ganhamos por 3-1. Dois gols do Sterling, um do Boni. Então foi aí o primeiro joguinho, o amistoso ali, a campeonato amistoso, 3-1 para nós. Bom, vamos ver agora, cara. Escritório. Novidades aqui, novidades da Alemanha. Proposta de transferências por Fernando. Boa, o Fernando recebeu uma proposta ali. Vamos ver o Watford. Não, mano, vamos pedir o quê? 9 milhões e 500 pelo Fernando. É um jogador ele não tão valioso, né? E não fez uma boa temporada. Mas vamos pedir uns 9 milhões dele. É, cuidado na proposta. Financeiro não agradou, tá? Os caras não querem conversar sobre o Carvajal, é isso mesmo? Ah, não, é o Gessé ali, né? Eles não querem o Boni e mais 9 milhões. Então, o que, que eu vou fazer, cara? Qual que é o valor que eles querem? Eles estão pedindo 34 milhões. Então quem sabe um empréstimo. Vamos tentar um empréstimo de um ano aqui pra eles. Vamos ver se eles aceitam. Os caras aceitaram pegar o Yaya Touré e dar o Carvajal, lateral direito muito bom de bola ali. Vamos tentar então agora negociar com ele. Ele quer 160 mil por semana, mano. Não, 160 mil não. Vamos tentar aqui 150 mil. E ele quer 4 anos de contrato, dá pra dar. E fundamental, importante no time pra ele não se achar tanto, né? Mas a gente vai usar ele fundamental porque lateral direita, nossa Zabaleta, não dá muito certo. E o Mares, os caras não querem, cara. Não quer negociar o Mares ali. Seria uma das principais contratações pra temporada. Então eu vou fazer o seguinte, vou oferecer um pouquinho mais. Ou quem sabe também dá pra mim fazer o quê? Eu daria o Nazi pra eles, mano. Samir Nazi, vamos tentar dar o Nazi pra ele. Nazi, nossa que nome difícil. De mano a mano, vamos ver se eles trocam o Nazi pelo Mares. O Mares tem 24 anos, o Nazi já tá com 20 e pouco, quase 30 anos. E não vai render mais, então vamos dar aquela avançada. Eu quero muito contratar o Mares, um baita de um jogador. Eu não conhecia, vou ser bem sério pra vocês, não conhecia antes de ver o Leicester jogar. E eu vi as últimas rodadas do campeonato inglês, eu vi o cara jogando. Falei, meu Deus, que cara monstro, cara. E o Paris não acertou a proposta por Marquinhos. Então vamos dar mais uma mexida aqui. O que, que vocês não quiserem no Marquinhos? A gente tentou dar o Nazi pra eles. É, vocês sondou. Ele pediu 36 milhões. Então vamos fazer o seguinte aqui, mano. Quem sabe um empréstimo do Marquinhos. Porque ele... né, eles não tá sendo tão utilizado lá. Tem Thiago Silva e tudo. E colocar uma proposta no valor aí de 40 milhões. Vamos ver se eles aceitam emprestar o Marquinhos pra gente. E vamos dar mais uma avançada.
uma proposta de empréstimo para um garoto aqui, o Celina, meia de idade, 18 anos ali, vamos lá, vamos emprestar ele para um time Exeter City, vamos lá, vamos emprestar ele por uma temporada ali para ele pegar a experiência, um meia parece ser bom de bola, não sei, vamos dar uma guardada e vamos para o nosso segundo jogo aqui da Copinha, a gente venceu o primeiro por 3-1, vamos dar aquela simulada marota, né, velho, para a gente dar rodagem para a equipe ali, perdemos por 1-0 pro tal do Macarunas, fez o gol. Nossa senhora, tamo bem pra caramba, hein? Perdemos. Eu tô falando, os jogadores do Manchester City já estão bem ultrapassado, né, velho? O Manchester City precisa de uma renovação bem grande e é o que a gente vai tentar fazer aqui. Tá, carreira internacional, Watford, analisamos com cuidado o valor de 9.500.000 por Fernando e decidimos seguir. Então, beleza, o Fernando, nosso volante, já tá negociando com o Watford lá, então eles que se entendam. E o Carvajal aceitou o nosso contrato, então vamos aceitar na hora, mano. O Carvajal é um grande lateral direito. Eu acho ele mais jogador que o Danilo, que tá lá no Real Madrid. Eu acho muito mais ele. Então vamos lá, o Leicester também aceitou pegar o Nasri pelo Mahrez. O Mahrez vale 29 milhões e o Nasri vale só 20 e poucos, né, mano? Então, beleza. Vamos negociar o salário. O cara quer 150 mil de salário, velho. Não, eu vou te dar 90 aqui. E 3 anos e fundamental no time. Pra você ver se você vem, mano. 150 mil? Ah, baixa a bola um pouco aí, né, filhão? Auxiliar técnico, jogador emprestado. Bom, por enquanto é isso aqui. Vamos fechar com esses jogadores e depois a gente dá uma olhadinha em mais alguns. Bom, eu gostaria muito de contar com o William no nosso elenco. Eu acho um baita no jogador, então vamos tentar uma compra com eles aqui, uma troca, né? Vamos ver um jogador que a gente não vai utilizar nesse nosso meio de campo aqui. É, Davi Silva eu vou utilizar, o Boni seria um que eu não iria utilizar. Então vamos tentar dar o Boni e mais 10 milhões pra eles, porque daí daria o valor certo ali que vale o William, né? Vamos tentar, quem sabe eles ficam com esse Boni. Esse Boni, mano, é ruim demais, pelo amor de Deus, o homem ruim. Eu vi um jogo dele na Premier League, pelo amor de Deus, não gostei não. O Mkhitaryan vale 40 milhões, mano. O Kanté 14 milhões, eles não querem negociar, chegou recentemente. Mas já vou tentar dar uma invertida neles aqui, que eu sei que se dá uma forçadinha, eles vendem. Vamos tentar 12 milhões nele aqui. Só que ele chegou por 14, né? Então vamos tentar dar 15 milhões nele. 1 milhão a mais pra ver se eles liberam pro nosso time. Quem sabe? Acabou de chegar, mas quem sabe, né? Deixa eu ver quem mais aqui, mano. Vamos dar uma baixada. Drinkwater, bom jogador também do Leicester. O Rabiot, mano. Esse é muito bom. Esse é muito bom. E vamos perguntar sobre... 10 milhões. Então vamos tentar dar esse dinheiro que eles estão pedindo aí. Porque o cara é bom de bola. Eles estão pedindo 10, vamos tentar dar 8. 8 milhões por ele, vamos ver se os caras aceitam. Com certeza não, com certeza vão pedir mais. Ele tem 20 anos apenas, muito bom de bola. Deixa eu ver outros mais aqui. Vamos pra baixo, o Pogba 56 milhões, por enquanto nem dá. O Thiago parece que recebeu uma oferta lá já. O Vidal 34, o Royce 49. O Pedro 25, o Pedro seria interessante, viu? O Pedro seria interessante. Vamos tentar já fazer uma proposta de compra pro Pedro, mano. Eu acho um baita de um jogador esse Pedro. Então vamos tentar dar aqui, eles querem 25, vamos tentar dar o quê? 18? Vamos tentar dar 18 milhões nele, quem sabe, né? O Douglas Costa, eles querem 31 milhões e 500, então o que eu vou tentar fazer aqui? Eu vou tentar fazer uma troca com o Douglas Costa, mano. Quer ver? Selecionar jogador, vamos pegar um jogador que a gente não vai utilizar tanto aqui, Jesus Navas, 14 milhões. O Davi Silva, eu não interessaria tanto porque ele já tem 29 anos, então seria o substituto perfeito pra ele, o Douglas Costa. E vale um pouquinho mais ali, só que valia muito a pena pela idade. Vamos tentar dar o Davi Silva neles, quem sabe eles pegam o Davi Silva, né? Quem mais aqui? Vamos lá, dá mais um pouquinho, vai pra baixo aí, mano. Isco, 78 milhões, é brincadeira. Lucas Piazon, eles não falaram preço. Eu vou pedir aqui, vamos perguntar sobre o Lucas Piazon, porque eu acho que vai ser um grande jogador. Felipe Coutinho, 41 milhões, cara. Olha o valor dos caras, mano. Tyson, eu não perguntei. Esse aqui, o Lucas Lima também. Vou perguntar sobre ele. Vamos perguntar sobre ele aqui. Aí o Santos já manda o valor dele, né? O Götze, 41 milhões. O Miller, 51. De Maria, 43. O Lucas, 23. Alexandre Pato, 19. Eu busquei até o Ibrahimovic ali, mano. Só que o Ibrahimovic, pra ser reserva, não seria tão legal, né? Aqui, ó. O Morata, 21. O Icardi, também, 21. O Gabigol, 7 milhões. Gabigol daria pra contar com ele, hein? Vamos tentar o Gabigol? Vamos tentar o empréstimo do Santos, será? Valor 7 milhões. Vamos conversar com o Santos sobre compra mesmo? Vamos ver se a gente tem algum jogador aqui pra dar nele, né? Que daí ficaria bem mais barato o valor. Ah, eu daria o Sanha nele. Lateral direito, 32 anos já. Não vai ser utilizado no nosso time, já que a gente contratou o Carvajal. Vamos tentar. Quem sabe o Santos aceita esse gato por lebre aí. Vamos lá. E o Icardi, 21 milhões. Nossa, só o Lewandowski, cara. 67 milhões. Ibrahimovic, 44, velho. Ah, não dá, né, Ibrahimovic. O Pato. Eu gostaria muito de contar com o Pato. Ó, o contrato dele acaba em 12 meses. Então vamos tentar comprar ele ali. Vai lá. Conversar com o Chelsea, 19 milhões.
dá pra dar quem? Eu daria o Boni nele. Vamos tentar o Boni. Vamos jogando o Boni nesses meio aí. Que uma hora nós acerta e nós pega um jogador bom por ele, tá? Boni, nossa, mano. Pelo amor de Deus, homem ruim. Deixa eu ver mais alguns aqui. O Lucas Lima, o Vard eu coloquei aqui, mas ele já tá com 28 anos, cara. Ó, o Di Maria eu gostaria muito de contar com ele, só que ele 43 milhões chegou recentemente do Manchester, então ele não vai sair. O Lucas seria interessante. Perguntar sobre o Lucas, não precisa, 23 milhões, vamos lá. Vamos tentar comprar o Lucas aqui. Eu daria o quê? 20 milhões no Lucas, eu daria. Tranquilo, mano. O cara joga muito. Certeza que vai render muito se vier, né? Agora eu vou tentar fechar com o Lucas Lima, daquele jeito que vocês estão ligados. O Lucas Lima não se tem informações sobre ele. Então vamos pedir para observar e dar uma esperada aqui. Deixa eu ver se tem mais alguém que dá para contar aqui. Vamos ver, Felipe Coutinho 41... Isco 78, nem pensar. O Hazard, quase 70 milhões. O Royce 49. O Royce era interessante, né, mano? Olha o Pogba, 56. Caramba. Caramba, o que esses caras estão pensando? Vamos tentar o Coutinho? Conversar sobre o Coutinho. Sobre compra. Vamos conversar com o Coutinho sobre conta. Que compra, né? Quem sabe eles aceitam. Eu daria aqui, quer ver? 30 milhões, mano. Nossa, 30 milhões ficaria. Ia quase todo o nosso dinheiro, né? Deixa eu ver se eu achava um jogador mais ou menos aqui. O Jesus Navas, ó. Mais 14 milhões, quem sabe? Vamos tentar aí, né, mano? Ixi, mano, eu mandei dinheiro a mais ali. Era pra ter sido um pouquinho menos. Bom, tenta depois a gente vê. Beleza, vamos avançar e esperar aqui a resposta dos malucos, né? Bom, vocês viram aqui que o PSG não quer emprestar o Marquinhos por enquanto. Beleza, o Santos respondeu aqui, ó. Interesse no Alisson. Muito bom volante, cara. Muito bom volante. 1.800, 1 milhão e 800, né? Por sinal. Eu acho que seria interessante contar com ele, hein? Vamos dar uma olhada aqui, 1 milhão e 800, eu vou tentar trocar ele com outro jogador que a gente tem da base aqui, que a gente não utiliza. Vamos lá, achar um maluco bem ruinzinho aqui pra mandar pra eles. Manu Garcia, meia, 17 anos, vamos tentar mandar o Manu Garcia pra eles. E quem sabe, né, velho, vambora. Esse aqui, mano, é muito interessante, o jogador colheiro me trouxe, viu, Brumal, português, muito bom de bola do Real Sociedad. Vou adicionar e pedir para observar o Brumal e perguntar sobre também, que daí já vem mais ligeiro as bagoceiras dele aqui. Jogador vendido, deixa eu ver, a negociação com o Fernando foi para o Watford, então beleza. Conseguimos ali vender o Fernando, já um peso a menos no grupo. E o Mares ali aceitou, cara. Ô, louco, conseguimos contratar esse craque de bola. O melhor jogador do campeonato inglês aí, né, escolhido dessa temporada, se eu não tô enganado. E é isso, o Halas Veronas, o que aconteceu ali? O Santos recebeu uma proposta de 1.400 feita pelo Halas Veronas pro Alisson. Então vamos ter que esperar que eu também fiz uma proposta para ele. O Lucas Piazon não vai liberar o Chelsea. O Lucas Lima, os caras querem 31 milhões, cara. Os caras querem 31 milhões pelo Lucas Lima. É brincadeira, velho. Você é louco. O que eu dou no Lucas Lima aqui? Eu vou tentar dar 21 milhões, só pra tentar. Eu sei que eles não vão aceitar, mas vamos tentar. Não custa nada, né? O salário dele é baixo, então seria mais interessante ali do que outros jogadores. O Marquinhos, os caras não querem emprestar. Vender o cara vale 40 e lá vai pedra milhões, mano. Tá complicado, viu? Tentar dar, eu daria 20 milhões, 25 milhões no Marquinhos. Vamos ver se eles aceitam. Quem sabe? Vai saber. Quem sabe, né? Nunca se sabe a pindaíba que eles estão passando. É que eles estão passando quase fome lá. Então, vamos dar aquela avançada e dar simulada nesse bagulho aqui, velho. Vamos lá. O Company foi expulso num jogo amistoso. Olha o nível do Company. É brabo mesmo. Vamos lá, colocar o Otamendi. Ah, o Otamendi tá com a seleção. Então, vou ter que colocar outro aqui. Cadê? Tem algum zagueiro da base? O Zabaleta também tá com a seleção. Vou colocar esse outro aqui, ó, da base. E Fernandinho tá aqui, beleza. O Mares, vamos colocar o Mares pra jogar aqui no lugar do Davi Silva. Aqui, ó. Não, no lugar do Navas. É, deixa o Mares aqui, lá no lado direito mais aberto. E coloca o Carvajal como titular aqui. E é isso aí, cara. Essas são as nossas contratações até agora. Deixa eu ver se tem mais algum aqui. Vai que eu esqueci de mais algum, né? Por enquanto não, né? Não, por enquanto não. Então bora. É assim mesmo. Salvar, sim. E a gente vai montando o nosso time de acordo com o que a gente quer aqui, né, mano? Dando renovada, legal. Conseguimos livrar do Yaya Touré, livramos ali também do coisa, né? Ah, depois a gente lembra lá, que eu não tô mais nem lembrando. Vamos dar aquela avançada aqui, esperar esse jogo aqui. E ó, a escalação dos malucos é quase igual a nossa, hein? Quase igual, só faltou que a diferença é que eles jogam com dois atacantes. Metemos cinco. Mares fez um, Carvajal também fez um. Olha os estreantes metendo gol. De Bruyne fez dois. E o Willian Nacho, esse garoto muito bom de bola, que eu não vou negociar ele, também marcou um. Mano, marcamos cinco, hein? O time tá embaladinho. Tá certo que é um chutando em bebo também? Mas o time tá embalado, vamos lá. O Paris aceitou comprar, vender o Lucas por 20 milhões. O Lucas quer 140, mano, de salário. Eu vou dar 100. Vou dar 100 e fundamental no time. E um bônus por gol pra ver se ele aceita. O Lucas ganha um salário muito alto, né, velho? Caramba, mas é um bom garoto, vai ser interessante.
E o Alexandre Pato, os caras não querem. É, não temos interesse. Os caras não querem negociar o Pato ali. Eu vou tentar dar o quê? 10 milhões? 14 milhões no Pato. Não, tira o Boni. Tira o Boni, sem o Boni. 14 milhões só no Pato e depois a gente vende o Boni pra repor esse dinheiro. O Santos aceitou vender o Gabriel. Então, beleza. Pegaram aquele jogador besta lá. O Gabriel quer... Nossa, o Gabriel quer 80 mil de salário? Eu vou dar 40 e 4 anos. Você não vai ser, nem, mano? Vai ser importante, jogador para elenco ali. Importante no time que você vai entrar no lugar do Agüero de vez em quando, mas vai ser banco. Então, aguenta aí, o Gabigol. O Barnão aceitou o Douglas Costa, beleza. O PSG não aceitou o Rabiot. Eles querem 15 milhões, mano. Muito barato. Vou aceitar na hora. Aceitar não 15. Eu dou o Sanhá pra vocês. E mais aqui... Mais 7 milhões, mano. Pra vocês poderem passar o Rabiot pra nós. O Rabiot joga muito, cara. Joga muito esse francês aí. E o Leicester não quis vender o Kanté. Caramba, esse Kanté tá embaçado, hein. O William também os caras não querem. Porque o interesse do jogador incluído. O valor também não agradou. Beleza, vamos dar uma esperada mais algumas coisas. O William não quis vir por enquanto. A gente já contratou o Mares ali pra posição que eu queria colocar ele. Então por enquanto tá tranquilo. Estamos bem encaminhados com o Lucas. Boas contratações encaminhadas. Bom, acho que esse episódio ficou muito longo já. O primeiro episódio. Eu conto com o like de vocês. Vamos tentar chegar a 400 likes. E a gente volta com as contratações no episódio. No próximo episódio aí. É claro, se esse aqui bater os likes, né? Muito obrigado, Trasteiros. Espero que vocês tenham gostado dessa nossa volta no FIFA. E é isso, mano. Comenta aí dicas. Fala tudo que você quer falar aí nos comentários. Aí eu vou estar lendo todos os comentários. E é isso, mano. Muito obrigado por ter assistido. E valeu e fui.